As escolas francesas preparam-se para abrir, apesar de mais de 5 mil novos casos confirmados do novo coronavírus nas últimas 24 horas. É o número mais alto desde meados de abril. No total, mais de 250 mil pessoas estão infectadas no país. Mais de 4 mil pessoas estão neste momento hospitalizadas em França com Covid-19. Na Croácia, as autoridades aplicaram medidas sanitárias mais rigorosas no condado de Split-Dalmatia por causa de um novo surto da doença. Nas últimas 24 horas, registou-se um recorde de 358 novos casos confirmados. Há mais de 2 mil casos ativos no país e cerca de 8 mil pessoas estão em isolamento profilático. O ministro croata da Saúde, Vili Beroš, informou que as empresas afetadas são vários ginásios e centros de fitness. Há vários restaurantes com pessoal infectado, jogos de categorias inferiores onde tanto os atletas como os espectadores estão positivos e dois lares para idosos em Split. Itália registrou também o maior aumento diário de infecções pelo novo coronavírus desde maio, quando o país ainda se encontrava em confinamento. Foram registados mais de 1000 novos casos nas últimas 24 horas. O número total de infectados ultrapassa já os 260 mil. Milhares de professores foram testados em todo o país com medida preventiva antes do início das aulas em setembro. Na Alemanha, as autoridades estenderam até meados de setembro as medidas restritivas relativas a pessoas provenientes de 160 países fora da União Europeia. De acordo com as autoridades, o aumento do número de infecções no país está relacionado com os viajantes. Entretanto, o Fórum Económico Mundial adiou sua reunião anual de janeiro em Davos, na Suíça, para o início do verão de 2021. Os peritos de saúde dizem que é demasiado perigoso realizar a conferência logo no início do ano.